E aí, João? E aí? Fogo na Babilônia? Fogo. Olha lá. No sítio, patroa. Capau amarelo. Olha lá. Eita, que gostoso, né, João? Churrasquinho. Fogo. Fazer esse churrasco lá. Olha lá. Não, o João vai cuidar, né, João? Né, lindão? Por quê? Vai cuidar da churrasqueira? Não sei. Você manja.